Cuida, meus amigos. Que Deus abençoe cada um de vocês. Vocês sabem o que é isso, né, meus amigos? Olha. Será que não tem? Olha o tanto de marreca. Muita chuva, graças a Deus. Choveu a noite toda aqui, ó, chegando mais. Olha só. Olha. Olha, será que não tem? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, trinta e cinco, trinta e seis, trinta e sete, trinta e oito, nove, quarenta, quarenta e um, quarenta e dois, quarenta e três, quarenta e quatro, quarenta e cinco, quarenta e seis, quarenta e sete, quarenta e oito, quarenta e nove, cinquenta, cinquenta e um, cinquenta e dois, cinquenta e três, cinquenta e quatro, cinquenta e cinco, cinquenta e seis, cinquenta e sete, cinquenta e oito, cinquenta e nove, sessenta, sessenta e um. Rapaz, tem mais de 70 marreca aqui. Aí, ó, choveu muito, muito, muito. Ó, nós estamos na beira da estrada, ó, o pessoal passando de moto aqui, ó, ó, voaram, ó. Ó, olha só a quantidade de marreca. Só pra vocês terem uma noção. Como é lindo demais, meus amigos. Quando chove, quando chove, é maravilhoso. Principalmente aqui no nosso sertão, no nosso Nordeste. A barreira aí, como tá da água, barragem aí, ó. Chegou a água ontem, a gente foi ali, ela vai sentando ali. Top demais. Ela não tá mais de 30 metros, não. Tava mais de 30 metros de mim, não. Deixa eu ver se eu vou focar aqui. Olha lá. Olha onde elas estão agora. Ali, ó. Ó, olha só. Olha só. Ó. Olha como tem marreca. Será que não tem, meus amigos? Não, 72 metros. Eu tava achando muito longe pra ser 92. 72 metros aí, ó. Filmando pelo rancho. É lindo demais. É show de bola. Tem outra barreira lá na frente, ó. Tá vendo? Aí, ó. É maravilhoso, meus amigos. Quando chove, olha os alarmentos, quero lá voando lá na frente, ó. Tá vendo? É muito lindo. É. E é isso, meus amigos, chegando aí aos 1000 inscritos, na casinha dos 1000 inscritos, né, um caso, Deus quiser. E aí, gente, sempre vamos mostrando aí as belezas aí do nosso sertão pra vocês, nosso Pernambuco, Caça, Carabina, né, eu tô devendo aí um tweetinho aí, de Carabina, de agrupamento, de tiros a longa distância. Mas se Deus quiser, logo logo eu vou estar fazendo aí um vídeo aí pra vocês. Top, viu? Top, top, top. Se Deus quiser aí. Olha só. Muita, muita marreca. Eu ia contando quase 70 naquela hora. É marreca demais. É muita, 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 muita. Já vi uns patão voando ontem também. O tal do putrião, o pato de crista. É lindo demais, mano. E é isso, meus amigos. Vamos se inscrever no canal aí.
né? Deixar o joinha. Que Deus abençoe cada um de vocês e vamos pegar a estrada, né? São aqui pontualmente 12h49. Aí, ó, as terras toda arada. Olha como tá o dia aí, ó. Bem nublado, graças a Deus. Nosso Nordeste tem muita chuva, olha, as bichonas chegando mais aqui, ó, voando, ó. Olha só. Ó. Tchau e obrigado. Que Deus abençoe cada um de vocês.